Um grupo de pecuaristas do município de Rosário do Sul, na fronteira oeste gaúcha, melhorou sua realidade depois que formaram uma associação. Começaram a se beneficiar de políticas públicas, de compras coletivas e até com a melhoria da qualidade de vida através da união e do convívio entre as famílias. O associativismo tem favorecido os pecuaristas familiares de Rosário do Sul. Cerca de 18 famílias formam a Associação dos Produtores Rurais de Caverazinho, comunidade do interior do município. A associação existe desde 2006, mas foi em 2008, com a ajuda de extensionistas da Emater Ascar, que as atividades foram intensificadas. Hoje, o trabalho associativo permite que os pecuaristas tenham mais facilidade no acesso a políticas públicas e também propicia a compra coletiva de materiais para a pecuária, barateando os produtos adquiridos. Nós já compramos semente e compramos, aí veio, compramos sal, tudo através da associação, porque a gente se engrupa, né, faz a reunião e aí a gente vai ver o preço, pegar o preço de sal, semente bem acessível, bem em conta. Seria uma despesa para pequeno produtor e separa muito pesado, né? Então já a gente nota que isso aí com a associação seria um troço ideal, né? Semente para nós plantar, sal, cursos que veio para benefício que a gente faz. Eu participei de um curso de doma, de lidar com trator, de cerca elétrica. Isso tudo traz benefícios para a gente, informação, eles dão muito para a gente. A comunidade fica distante do centro de Rosário do Sul e o acesso é por estrada de chão, o que faz com que os moradores tenham dificuldades, principalmente com as atividades de lazer. Por isso, os associados têm se empenhado em promover atividades recreativas para reforçar o espírito comunitário e trazer mais bem-estar aos moradores do local. A atividade de destaque é a Festa do Pecuarista Familiar, que já está em sua terceira edição. A nossa festa começou com um concurso de borrega e da raça merina, né? Agora esse ano já teve mais um concurso de rainha da festa, de guriazinha mais pequena, maiorzinha, até mais mocinha, assim. Isso tudo está sendo muito bom. Isso que não tinha nada, né? Não tinha nada. E já é um movimento, a gente se junta de vez em quando, come um churrasco. Nós já temos na terceira festa, elas vêm sendo muito produtivas, bastante gente, que a gente até esse ano se surpreendeu da quantidade de gente, veio o pessoal de Porto Alegre, de Livramento, e aqui muitos vizinhos de perto aí têm comparecido nas nossas festas. A associação realiza atividades que envolvem todas as famílias, principalmente as mulheres. Cursos e capacitações fazem parte do dia a dia dessas pecuaristas que buscam renda e estabilidade no campo. Eu participei do curso agora de artesanato em lã e a gente fez o de panificação, que aprendemos a fazer pão, e o de artesanato, que a gente aprendeu várias coisas e que a gente quer seguir para adiante, né? Fazer mais cursos. Por enquanto, a gente está nesse. Porque muitas mulheres não têm que trabalhar e começam o filho ir para a escola, vão para a cidade, né? Porque lá tem mais recursos. Agora não, agora a gente está tentando fazer com que a mulher tenha um trabalho aqui para ajudar na renda do dia a dia, né? Muitas foram as conquistas da associação e ainda neste ano, os associados devem receber mais benefícios com a aquisição de kits de inseminação artificial e de um centro coletivo de manejo, que irá melhorar as condições de trabalho dos associados. A gente sempre procurou, assim, como entidade de extensão, né, fomentar a organização dos grupos, né, buscando assim essa atividade associativa para facilitar o trabalho e o acesso às políticas públicas das propriedades dos produtores pecuaristas familiares. São oportunidades que as pessoas estão tendo de participar de forma organizada e associativa, tendo acesso a essas políticas públicas, como esses convênios que foram celebrados com a Embrapa, né, para a vinda dos reprodutores, né, os touros. Agora está sendo conveniado sobre os kits de inseminação artificial. Também já está assinado o contrato do centro de manejo coletivo aqui para o pessoal fazer o manejo do rebanho, né? É composto por balança e brete e tesoura de contenção e mais a mangueira. Então são atividades que a gente tem fomentado, né, facilitando a vida das pessoas aqui residentes da comunidade do Caverazinho.